O que é Ripple? Ripple é o fornecedor líder de soluções habilitadas para criptomoedas para empresas. Nossa missão é construir soluções criptoinovadoras para um mundo sem fronteiras econômicas. Solução: qual é a missão da empresa? Nossas soluções são mais rápidas, transparentes e mais econômicas, resolvendo ineficiências que há muito definiram o status quo. E juntamente com parceiros e na maior comunidade de desenvolvedores, identificamos casos de uso em que a tecnologia cripto inspirará novos modelos de negócios e criará oportunidade para mais pessoas. O que é a RippleNet? Através do uso de blockchain e APIs modernas, a Ripple permite que instituições financeiras que fazem parte da rede da RippleNet enviem dinheiro globalmente, instantaneamente, confiável e por frações de um centavo. Fazer parte da RippleNet resolve três problemas-chave com pagamentos: velocidade, certeza, gestão de liquidez e transparência. Com a RippleNet, os clientes podem acessar rapidamente novos mercados, expandir seus serviços e oferecer a melhor experiência do cliente em pagamentos globais atualmente, com uma única conexão. Os clientes podem acessar a melhor tecnologia blockchain para pagamentos globais, recursos de pagamentos em mais de 40 moedas, liquidez sob demanda como alternativa ao pré-financiamento e consistência operacional através de um livro de regras comum. O que é liquidez sob demanda? A liquidez sob demanda permite que os clientes da RippleNet aproveitem o XRP de ativo digital para fazer a ponte entre duas moedas em 3 segundos, garantindo que os pagamentos sejam rapidamente enviados e recebidos em moeda local em ambos os lados da transação. O XRP é ideal para pagamentos globais porque é mais rápido, menos caro e mais escalável do que qualquer outro ativo digital. Pagamentos internacionais, especialmente em mercados emergentes, exigem que as empresas mantenham contas pré-financiadas em moedas de destino. É um esforço caro que une recursos. A RippleNet fornece uma alternativa. Embora qualquer instituição financeira da rede desfrute de transações confiáveis, instantâneas e de menor custo, aqueles que usam o XRP de ativo digital para obter liquidez podem fazê-lo em segundos, liberando capital e garantindo as taxas mais competitivas disponíveis hoje. Qual é a diferença entre Ripple e XRP? A Ripple é uma empresa de tecnologia e a XRP é um ativo digital de código aberto independente da Ripple. A Ripple usa o XRP em suas soluções porque é rápida, eficiente, confiável e neutra em carbono, e porque suporta perfeitamente os esforços de conformidade de nossos clientes. Como compro ações da Ripple? A Ripple não é uma empresa de capital aberto. Posso usar a marca Ripple? A Ripple investe tempo, esforço e recursos significativos em sua propriedade intelectual. Atualmente, não licenciamos direito de usar o logotipo da Ripple a terceiros com quem não temos uma relação comercial. Fazer isso enfraqueceria nossas proteções de marca registrada. Assim, embora apreciemos seu entusiasmo pela Ripple, não podemos conceder permissão para usar o logotipo neste momento. O que é XRP? XRP é um ativo digital de código aberto, construído para ser a criptomoeda mais prática para aplicações em todo o espaço de serviços financeiros. Ó, essa pergunta aqui é bem relevante, tá? Devo participar de sorteio de XRP? Presta atenção que toda hora aparece um sorteio de XRP e fica atento a isso. Qualquer doação não é endossada por diretamente afiliado, mantido, autorizado ou patrocinado pela Ripple. Nós encorajamos você a realizar sua própria diligência neste sorteio antes de participar. Não existe sorteio de Ripple validado, avalizado pela Ripple. Qualquer sorteio de Ripple que você esteja participando, esteja vendo, esteja querendo entrar, você pode perder suas moedas. Onde posso descobrir mais informações sobre XRP Ledger? Você pode aprender mais sobre XRP Ledger no site da XRP Ledger, xrpledger.org, xrpl.org. Um recurso orientado pela comunidade por e para desenvolvedores que se baseiam no XRP Ledger. O que é protocolo de consenso? O XRP Ledger, um blockchain público descentralizado, usa o protocolo de consenso para verificar transações. No protocolo de consenso, os servidores designados, chamados validadores, chegam a um acordo sobre a ordem e o resultado das transações XRP a cada 3 a 5 segundos. Todos os servidores de rede processam cada transação de acordo com as mesmas regras e qualquer transação que siga o protocolo é confirmada imediatamente. Todas as transações são públicas, com criptografia forte para garantir a integridade do sistema. Essas são algumas perguntas frequentes que são feitas à Ripple
e aqui as respostas que podem vir a ter tirado alguma dúvida sua, né? É possível.